Quando a Madeira pensava que tinha a pandemia da Covid-19 controlada, eis que o alarme soou em Câmara de Lobos. 26 elementos de uma família numerosa do bairro da Cidade Nova, no centro da freguesia, acusaram positivo. O contágio terá acontecido após uma viagem ao continente, no passado mês de março. Entre os infectados estão bebés, crianças, adultos e idosos. Ao longo de um mês, estas pessoas tiveram muitos contactos e, para evitar que o surto se expanda, o Governo Regional decidiu impor, a partir deste domingo, um cordão sanitário à freguesia de Câmara de Lobos. Em primeiro lugar está a saúde pública. É uma freguesia muito numerosa, cerca de 18 mil pessoas. É a freguesia maior em termos populacionais do nosso concelho. Foi esta opção, durante 15 dias, vamos fazer confinamento obrigatório para tentar, o mais rápido possível, passar esta fase. A medida tem exceções para profissionais de saúde, segurança e comércio. Câmara de Lobos é uma freguesia piscatória, mas também de indústria e construção. A partir desta segunda-feira, o Governo Regional abre as restrições a estes setores e, por isso, o Presidente da Câmara de Câmara de Lobos quer que as empresas da freguesia sejam ressarcidas dos prejuízos. Terão que ser dados apoios de outras entidades para essas empresas, porque, repare, essas empresas vão estar fechadas, não vão estar a prestar um serviço, não vão estar a vender bens, quando nos concelhos vizinhos outras irão fazer esses serviços que eram prestados pelas empresas aqui de Câmara de Lobos. É uma situação que vamos analisar a posterior. Esta cerca sanitária, o cordão sanitário, vai prolongar-se na freguesia de Câmara de Lobos pelos próximos 15 dias. Com a imagem de Renato Abreu, Mário Gouveia, TV Madeira.